Capítulo 8 da terceira parte, que trata da lei do progresso. Esse capítulo inteiro vai nos falar.
nós possamos nos comportar junto ao outro de acordo com essa lei, ele diz assim: o que você não quer para você, não faça ao outro. É difícil isso? Claro, isso. Fácil de entender isso. Em relação a essa parte moral, não tem nada mais claro que isso. Mas em relação a outros níveis de conhecimento que, de repente, são necessários para nós avançarmos como espíritos, ele precisou vestir uma roupagem de parábola para preservar esse ensinamento para os discípulos da época em comum, mais claros entre si. A eles poderia falar, porque eles teriam condição de entender, mas ao público em geral não poderia falar. Então, nós podemos perceber que Jesus trouxe, na época em que ele veio, uma mensagem muito diferente da que estava estabelecida naquela cultura em que o povo vivia. Então ele dizia sempre assim: aprendestes o que foi dito aos antigos, isso. Eu, porém, vos digo aqui. Então ele estava tomando a lei conhecida pelo povo e alterando essa lei naquilo que ela precisava ser alterada. Assim, eu vou trazer um exemplo que é muito motivador da época de Jesus, que foi o Paulo de Tarso. Paulo de Tarso era o doutor da lei, ele era Saulo de Tarso. Como Saulo de Tarso era uma pessoa bem situada financeiramente, a família dele era uma família de posses, ele tinha status social, era reconhecido, era um homem culto, ele era um doutor da lei, tinha chegado ao ponto máximo do desenvolvimento intelectual na sua época e tinha reconhecimento das pessoas, muito bem situado. E ele entendeu a princípio que Jesus era o adversário. Você já deve ter visto essa história. Ele entendeu que Jesus e os seus discípulos eram adversários, exatamente por aquilo que Jesus falava. Aprendeste que foi dito aos antigos isso, eu também vos digo aquilo. Ele alterava a lei que era a tradição cultural do povo. Lembra aquele episódio que Jesus vai sentar-se à mesa e vai comer e começam a murmurar em torno, ele não lavou as mãos sobre ele. Porque eles tinham isso como uma espécie de ritual de lavar a mão. Jesus diz assim: mas não é o que entra pela boca que matou o homem, é o que sai da boca, porque o que sai da boca procede do coração. Percebe como ele está ensinando uma coisa nova? As pessoas faziam caso de pequenas coisas, criavam motivo para criticar o outro, para marginalizar o outro, para punir o outro por conta dessas pequenas coisas. E o que, que ele estava ensinando? E o essencial é isso. Então, por conta disso, Paulo, Saulo de Tarso, entendia que Jesus, ele não era uma pessoa desejável, o ensinamento dele não era desejável, porque ele alterava as tradições. Então ele via Jesus como adversário, ele via os seguidores de Jesus como adversário. O Saulo, ele não conheceu Jesus pessoalmente. Ele passou a perseguir os discípulos de Jesus, porque Jesus já tinha sido crucificado na época em que ele começou a perseguir os discípulos de Jesus. E vocês se lembram também que aconteceu, estando Saulo a caminho de Damasco para prender Ananias, que era um discípulo de Jesus, no meio do caminho ele estava cavalgando, naquela época só se andava ou a pé ou a cavalo, acompanhado de algumas outras pessoas, e no meio do caminho aconteceu um fenômeno que só ele viu, os demais perceberam alguma coisa, mas não conseguiram detectar o que foi. Saulo percebeu a aparição de Jesus e Jesus falou com ele.
quem me persegues? Jesus já tinha ido para o mundo espiritual. Foi ali a manifestação de um espírito. E Saulo, então, diante daquilo, o próprio animal percebeu que os animais têm percepção também. Então, quando o animal reage àquela situação, ele se desequilibra e cai. E nesse processo que ele caiu do cavalo, ele fica cego, tanto pela própria queda, talvez, mas mais, talvez, pelo impacto desse fenômeno que, para ele, foi uma coisa inusitada. Então, ele entende naquele segundo que Jesus pergunta por que, que ele perseguia, e Saulo pergunta assim: mas quem é, Senhor? Ele diz: eu sou Jesus. Ele entende nesse segundo que tudo que ele vinha fazendo antes estava equivocado. E ele tem coragem suficiente nesse momento para assumir uma nova direção na vida dele. Ele teve que mudar tudo na vida dele para passar a seguir Jesus. Então, aquilo que aconteceu naquele momento com Paulo, também de alguma forma a gente está vendo no nosso momento agora. Por quê? Porque ao longo desse tempo todo, o cristianismo, ele foi sendo pouco a pouco ajustado às situações culturais, de modo que o que chegou para nós não foi o cristianismo próprio, foi uma mistura dos ensinamentos de Jesus, primeiro com o ensinamento judaico, e depois uma mistura disso com toda a movimentação das religiões pagãs que eram oficiais do Império Romano e tiveram que ceder espaço para o cristianismo, que foi oficializado como religião do Império. Então, essas misturas que aconteceram desfiguraram o ensino de Jesus. Por isso que, ao longo da história, nós vamos ver organizações que fizeram guerra em nome de Jesus. Mataram, que torturaram, que prenderam em nome de Jesus. Quando isso cabe dentro do Estado do tempo. Então, aquilo que aconteceu com Paulo pode acontecer com muitos hoje, porque o que a gente vai perceber? Nós estamos vivendo numa cultura que diz que é cristã. A cultura ocidental inteira diz que é cristã. Mas onde existe uma sociedade que pratica efetivamente o cristianismo? Se existisse essa sociedade, ela já teria criado um mundo de regeneração ali. Porque tudo aquilo que Jesus ensinou é o roteiro para essa realidade nova que tem que ser construída na Terra e que Jesus chamou a implantação do Reino de Deus na Terra. Então, não existe uma sociedade que pratica aquilo que Jesus ensinou. Existem seres que, volta e meia, encarnam espíritos mais elevados, que encarnam um mundo difícil como o nosso e, mesmo assim, exemplificam esse comportamento. Por exemplo, Francisco de Assis, que viveu lá na Idade Média, a situação era tão complicada, ele era filho de uma família abastada, ele era rico, o sonho do pai dele é que ele se tornasse o seu continuador, gerindo uma fortuna da família. Ele se desfez de tudo, até da roupa que o pai tinha dado a ele, se despiu literalmente. E abandonou tudo para seguir uma vida de dedicação aos mais pobres, uma vida de reestruturação da igreja. Ele era voltado a identificado com o catolicismo, o cristianismo nessa versão. Então, nós vamos encontrar pessoas com essa condição, mas são pontos de luz nesse cenário ainda de
trabalhar, ele vai provocar reflexos em torno. Então, no princípio, no primeiro momento, pode acontecer que as pessoas não nos entendam, pode acontecer que as pessoas rejeitem, mas se nós tivermos perseverança, aos poucos nós modificaremos a disposição do todo de nós. Vou lembrar para vocês, por exemplo, que Chico Xavier, lá atrás, nos idos de 1927, foi quando ele começou a psicografar. Ele começou a psicografar numa reunião com pessoas que moravam fora da cidade que o Chico vivia. Então, depois ele começou, na própria cidade que ele vivia, ele começou a exercer essa tarefa de estudar o Espiritismo e falar de Espiritismo. Por anos ele fez isso sozinho, vocês acreditam nisso? Todo mundo sabe que no final agora da existência dele, a pequena casa espírita que ele frequentava não comportava o número de pessoas que iam lá para vê-lo. Ficava lotado em todos os ambientes, pessoas do lado de fora, pessoas pela janela. Mas ele começou ele sozinho. Ele abriu o livro, ele lia sozinho, ele fazia a explanação para cadeiras vazias e fazia a prece. Ele tinha uma convicção de que não havia pessoas encarnadas ali, mas havia espíritos desencarnados que o acompanhavam. E ele repetia isso todos os dias, sozinho, até que um, outro, dois, três, quatro, cinco. É a força do amor. Vai agregando, vai atraindo. A gente tem que ter essa convicção, essa confiança. Então, a gente pega o exemplo do Paulo de Tarso, porque agora é um momento muito semelhante. O Espiritismo resgata a mensagem de Jesus como ele ensinou, sem as misturas que aconteceram ao longo do caminho. Nós temos, através do estudo espírita, a condição de entender a fala de Jesus. Aquilo que ele falou por parábola, que no, na época nós não poderíamos entender, porque acho que nós não éramos dos 12 apóstolos, né? Os 12 tinham os esclarecimentos mais de perto que Jesus dá. Ele falou assim, vocês têm condição de entender, os demais não têm. Então, para os demais ele falava em parábolas, para os 12 ele explicitava. E como nós não éramos dos 12, provavelmente estávamos na multidão que não entendíamos nada do que ele falava, agora nós temos a condição de entender. E aí o Espiritismo traz essa explicação dessas parábolas. Elas contêm o roteiro. Então, a primeira coisa que é preciso entender é o seguinte: aquilo que nós nos habituamos a fazer até agora é uma construção do mundo de provas e expiações. Nós estamos condicionados a atuar conforme a cultura do mundo de provas e expiações. Agora, para construir esta outra realidade, nós temos que desvestir esse condicionamento, mudar. Paulo falava, desvestir um homem velho para construir um homem novo. O que Paulo fez lá atrás é o que a gente tem que fazer agora. Analisar no nosso dia a dia, naquilo que costumamos fazer, o que é que realmente já sinaliza na direção dessa realidade nova que nós queremos construir e o que é condicionamento estabelecido nesse mundo velho que vai ter que ceder. Aqueles que não se dispuserem a esse trabalho, eles vão se candidatar a um sofrimento, porque o sofrimento é o processo de despertamento da consciência adormecida. Porque agora
vivendo um tempo em que essa escola planetária atingiu um patamar em que